Bom, no fim de semana eu e Fábio França estivemos por aqui e olha, mais um dia, né? Daqueles, <laughs> pelo amor de Deus, não tem um plantão tranquilo nessa rádio. Preso no fim de semana, o ex-ministro da Justiça do governo Jair Bolsonaro, ex-secretário da Segurança Pública do Distrito Federal, deve ser ouvido nessa semana pela Polícia Federal. A informação é de que Anderson Torres, que estava nos Estados Unidos, desembarcou no Brasil sem o celular. O aparelho teria sido deixado em Miami. Esqueceu, é na... ministro? É, Natália Pazzi. Ele esqueceu? Ele deixou, Ele deixou lá? Qual é a explicação, Natália Pazzi? Você que representa não, o Endive. Não, brincadeira. Fala, Natália, bom dia. Oi Carla, bom dia para você, Megali, para Ellen, para quem está nos acompanhando, uma ótima semana. Ele ainda vai ter que se esclarecer em relação a essa questão do celular também, porque primeiro, Anderson Torres comprou a passagem da volta dele para o Brasil para se entregar à Polícia Federal sem utilizar o sobrenome dele, e também a segunda questão é que ele deixou o celular onde ele estava nos Estados Unidos, se esqueceu, ou se deixou de propósito, e isso ele vai ter que explicar então às autoridades policiais Provavelmente nesta semana, porque Anderson Torres deve prestar esse depoimento, então, nos próximos dias. E o ex-ministro da Justiça da Gestão Bolsonaro, ele segue detido no 4 Batalhão da Polícia Militar, no Guará, aqui no Distrito Federal, a mais ou menos ali, 15 quilômetros aqui do centro da Capital Federal. Lembrando que Torres é investigado por não ter agido para impedir os atos de vandalismo no último dia 8 de janeiro. Então, o secretário de Segurança do Distrito Federal, federal, ele teria sido avisado dois dias antes da possibilidade de invasão pela inteligência da própria pasta que ele comandava. Além de omissão, ele também é investigado por tentativa de golpe. E isso a gente lembra aquela minuta, a minuta de um decreto de estado de defesa que tinha como alvo o Tribunal Superior Eleitoral e foi encontrada na casa dele durante a operação da Polícia Federal na última semana. Esse documento teria como objetivo cancelar o resultado resultado das eleições presidenciais de outubro, que deram a vitória a Lula e também intervir no TSE, o que a gente lembra é inconstitucional. O Supremo Tribunal Federal quer saber por que esse material estava com Anderson Torres e quem redigiu o documento, inclusive para o ministro da Justiça e Segurança Pública Flávio Dino, há um elo entre os atos golpistas e também essa minuta. Mostra uma espécie de elo entre os vários fatos que aconteceram no Brasil desde o dia 30 de outubro que se vinculavam ao mesmo propósito, qual seja fraudar a eleição democrática de 2022 e agora as autorias vão ser identificadas porque é preciso saber quem escreveu o documento, quem mandou escrever e com, e com qual é, tramitação ele foi produzido para que haja a identificação de responsabilidade. Bom, após ser preso no último sábado, ao desembarcar dos Estados Unidos, onde estava passando férias, Anderson Torres passou por audiência de custódia e negou acusações de omissão e tentativa de golpe. O ex-ministro confirmou o que publicou nas redes sociais enquanto estava fora do Brasil. Disse que Jair Bolsonaro não tem participação na minuta de tentativa de golpe e que documentos semelhantes foram entregues a ele enquanto comandava a justiça. Torres também reafirmou aos investigadores. A intenção de destruir os documentos por não dar importância ao conteúdo. O ex-presidente Bolsonaro também é investigado a pedido da Procuradoria-Geral da República. Ele e o governador afastado aqui do Distrito Federal, Ibanez Rocha, são suspeitos de envolvimento nos atos de terrorismo em Brasília. Lembrando também, Bolsonaro está nos Estados Unidos desde o dia 30 de dezembro, não tem data para voltar e, segundo procuradores, ele teria incitado novos atos de vandalismo em um vídeo publicado. Publicado dois dias depois da depredação em Brasília. Esse material já foi apagado. A defesa do ex-presidente nega qualquer participação nas invasões e na tentativa de golpe. Caberá agora ao Ministério Público Federal analisar as provas colhidas e decidir se denuncia, arquiva ou pede mais investigações sobre o caso. Já Ibanês Rocha já disse em depoimento à Polícia Federal que o plano de segurança foi sabotado por alguns agentes de segurança. Natália, é, obviamente você não trazer o celular ao Brasil não pode ser um, um agravante primeiro porque um você não ninguém é obrigado a produzir prova contra si mesmo e dois ninguém é obrigado a ficar carregando o celular para cima e para baixo embora as pessoas geralmente o façam é, agora se ele destruiu o aparelho eventualmente aí é uma coisa bem diferente aí é uma tentativa de destruir eventuais provas isso pode ser utilizado contra ele a, a minha pergunta é esse, esse aparelho tá onde ele informou, ah, esqueci na cabeceira do hotel. Quer dizer, dá para alguém pegar ou acessar esses dados remotamente? Não sei se você tem essa informação em mãos. Ainda não tem essa explicação, Migali. A gente também não tem essa informação de onde estaria esse aparelho celular. Anderson Torres, ele deve dar essas explicações aí nos próximos dias, se de fato esqueceu, até porque, como você disse, ninguém é obrigado a criar aí provas contra si mesmo. Mas caso esse aparelho tenha sido destruído, Anderson Torres vai ter que dar sim essas explicações. Mas até o momento não há informações do paradeiro, a gente pode dizer, desse aparelho celular do ex-ministro e ex-secretário de, de segurança aqui do Distrito Federal. O Marcos, nosso ouvinte, diz que essa história é factível porque ele tem histórico, né? Ele esqueceu aquela minuta de uma tentativa de golpe é. de Estado na casa dele. É. Então, ok, a gente pode até acreditar o que ele esqueceu. mas um problema de saúde, a pessoa tem já tá começando a esquecer as coisas, é, é isso? É, pode ser. Então. Aliás, a autoridade brasileira, quando é presa, é... Tem, tem, um, tem um parasita que fica dentro dela... Que age no momento em que o cara bota o pé na cadeia. Se manifesta, né? Se manifesta naquele instante ali. A, a saúde do, do, da autoridade brasileira degringola de, de numa velocidade espantosa. O cara vai parar numa cadeira de rodas, ele começa a esquecer coisas. É, enfim, ele envelhece uns 25 anos em uma semana. A Madalena Diga. diz o seguinte: Madalena, A Madalena, uhum, Madalena. Madalena, você é meu bem querer. E ela disse, ela tá explicado o motivo da viagem. Hum. Ah, estava em férias? Não, ele foi um dia antes das férias, né? As férias dele começariam no dia 9, dia 8 ele já estava viajando. Ela disse, é, ele foi deixar o celular nos Estados Unidos. Não é tipo o pendrive? Que não sei quem foi levar ah, um pendrive é, e tal para a dorra. Então ele, ele foi levar o celular nos Estados Unidos para esquecer ele lá, né? Madalena, pode ser aí. Boa é. justificativa, A gente tá tem aí. que manter qualquer hipótese no bolso. Uhum. Obrigado, Natália. Até mais, pessoal. A gente vai conversar ainda hoje, daqui a pouquinho, com o nosso Rodrigo Aidar, que também estava em férias. E a gente tem muito a tratar com o Aidara a respeito da, da situação jurídica do, do Anderson Torres, do próprio Jair Bolsonaro, agora um, um investigado, e daqueles criminosos, vândalos, terroristas. Eu sinceramente não sei como chamar esses caras. É, eu sei muito bem o que pensar dessa gente, mas a, a palavra usada para definir essas pessoas. Ainda está tá, confusa na minha cabeça. Que parecem estar começando a se dar conta de que são réus, né? De que são pessoas que, que estão prestes aí a pegar uma cana braba pelo que fizeram. Que não é brincadeira o que eles fizeram no, no dia 8 de janeiro. Aliás, em depoimento à PF, o ex-comandante da PM no Distrito Federal afirmou que o exército impediu. A prisão dessa turma envolvida nos atos do último dia 8 e que estavam acampados em frente ao quartel-general em Brasília. Fábio Augusto Vieira, que está preso por ordem do ministro Alexandre de Moraes, disse que, pelo menos por três vezes, mobilizou agentes para remover os radicais bolsonaristas. A última foi no dia dos ataques às sedes dos três poderes, mas, de acordo com ele, a ação, mais uma vez, não foi realizada. O Exército, sobre este particular, ainda não se pronunciou. Fábio Augusto Vieira negou ainda que tenha havido qualquer tipo de facilitação para os golpistas que invadiram e depredaram o Congresso, o Palácio do Planalto e o STF. Segundo ele, tudo apontava para um ato pacífico e ele garante que não recebeu ordens para impedir que os terroristas descessem a esplanada dos ministérios. Assim como o Anderson Torres, o governador afastado do Distrito Federal Ibanez Rocha, ex-comandante da PM, é... é acusado de omissão e conivência com os extremistas. A Justiça determina a divulgação da lista de golpistas liberados depois de audiência de custódia. Até sábado, 538 prisões foram convertidas em preventivas. A gente tem mais informações com Rafael Procópio. A Vara de Execuções Penais do Distrito Federal liberou a divulgação dos nomes dos presos pelos atos de 8 de janeiro que foram soltos após as audiências de custódia. A decisão atendeu a um pedido feito pela Ordem dos Advogados do Brasil no Distrito Federal. O objetivo é diminuir a quantidade de pessoas na porta das unidades prisionais e evitar tumulto por causa da expectativa de soltura. Ao todo, 1.398 suspeitos foram presos pelos ataques às sedes dos três poderes. 789 pessoas foram ouvidas, mas a divulgação dos nomes dos liberados não foi feita. A Secretaria de Administração Penitenciária do Distrito Federal explica que ainda não recebeu os alvarás de soltura. E a liberação de uma lista com a identidade de todos ocorrerá quando esse processo terminar. O mutirão de audiências de custódia entra agora no sexto dia de trabalho. O Supremo já abriu sete inquéritos para apurar os atos de vandalismo a pedido do Ministério Público Federal. Cada um vai tratar de um tipo de crime, como invasão, destruição e golpe de Estado. Em outra frente, a Polícia Federal começou a fazer a perícia nos mais de mil celulares apreendidos com os envolvidos nos atos terroristas em Brasília. O objetivo é colher provas como trocas de mensagens e identificar os organizadores dos ataques às sedes dos três poderes. Simultaneamente, a Polícia Federal tenta descobrir de quais contas bancárias saíram os recursos que bancaram o transporte e a permanência dos vândalos em frente ao QG do Exército. Na semana passada, a Advocacia Geral da União pediu bloqueio de seis milhões e meio de reais em bens de 52 pessoas e de sete empresas suspeitas de financiar esses atos golpistas. Foi três radicais bolsonaristas se tornaram réus por instalar uma bomba num caminhão perto do aeroporto de Brasília. Isso ocorreu, a gente já citou aqui, no dia 24 de dezembro. Talita Almeida tem os detalhes. A justiça aceita a denúncia contra três pessoas por envolvimento na instalação de um explosivo num caminhão-tanque perto do aeroporto de Brasília. Alain Diego dos Santos e o Wellington Macedo de Souza viraram réus. Junto com o George Washington de Oliveira Souza, que confessou a montagem da bomba. Apoiador do ex-presidente Jair Bolsonaro, ele revelou que o objetivo do plano, elaborado no acampamento em frente ao QG do Exército, era dar início ao caos e forçar a decretação do estado de sítio no país e, consequentemente, a intervenção das Forças Armadas. O fato foi descoberto no dia 24 de dezembro. George Washington de Oliveira Souza e Wellington Macedo de Souza, que instalou a bomba no caminhão, estão presos. Alain Diego dos Santos é considerado. Foragido. O trio vai responder pelo crime de explosão quando se põe em risco a vida, a integridade física ou patrimônio alheio. A pena é de três a seis anos de prisão e multa. Eles também foram incluídos em processos relacionados ao crime de terrorismo que ainda tramitam na Justiça Federal. Em Minas Gerais, a Polícia Civil identifica envolvidos em agressões a jornalistas durante o desmonte de acampamento golpista. Fala aí, Bruna Vale. Pelo menos 10 pessoas já foram identificadas suspeitas de terem participado das agressões a jornalistas no último dia 6. No então acampamento de bolsonaristas que ocupava a frente do quartel da 4 Região Militar, Região Centro-Sul de BH, a informação foi confirmada pela Polícia Civil que continua investigando outros autores. Um repórter da TV Band Minas teve parte dos equipamentos de trabalho danificados no episódio. Os suspeitos estão sendo investigados por lesão corporal, roubo, associação criminosa, dano ao patrimônio e desvio de equipamento novos dados compilados apontam que o ex presidente jair bolsonaro gastou em média seis milhões e 200 mil reais nos cartões corporativos apenas nos fins de semana e só com alimentação entre 2019 e 2022, as notas fiscais, segundo o G1, são de despesas feitas em armazéns, supermercados e lanchonetes em quase 1.500 transações. O maior gasto de uma vez só, de acordo com a planilha obtida pela agência Fiquem Sabendo, via Lei de Acesso à Informação, foi feito em uma panificadora localizada em Copacabana, no Rio de Janeiro uma padaria. Foram 55 mil reais pagos à Padaria Santa Marta em 26 de maio de 2019, dia seguinte ao casamento do deputado Eduardo Bolsonaro, filho de Jair Bolsonaro, com a psicóloga Heloísa Wolff. Entre 2019 e 2022, os gastos do ex-presidente com cartão corporativo somaram 27 milhões e 600 mil reais em valores corrigidos pela inflação. Totalizando então R$ 32,6 milhões. E 600 mil reais. Uma pesquisa inédita feita pela Transparência Brasil aponta que o governo Jair Bolsonaro impôs mais de 1.100 uh, sigilos de 100 anos nos quatro anos de governo. Entre os assuntos, o acesso dos filhos ao Palácio do Planalto, as reuniões do então presidente com pastores envolvidos em fraudes no Ministério da Educação, exames de Covid feitos por Jair Bolsonaro. E o cartão de vacinação dele? É, é uma farra, né? É um negócio imoral. Aqui isso não, não fica circunspecto a Jair Bolsonaro. A gente tem acesso também aos dados dos demais presidentes. O cartão corporativo é, na mão de governante é uma excrescência quase sem exceção. Claro que há exceções, mas no caso das presidências a coisa tem sido imoral. Isso vale para Lula, isso vale para Dilma, isso vale para Temer. Isso, sem dúvida alguma, vale para Jair Bolsonaro. Há casos bem estranhos que a gente tem uma boa chance de apurar agora, como o daquela lanchonete na Zona Sul de São Paulo, no Planalto Paulista, né? que parece ter negócios muito é, muito sólidos e crescentes com o governo federal, que nos leva a crer que, nesse caso, a gente não está falando de um escândalo necessariamente personalista. Talvez não seja um escândalo de Bolsonaro, nem de Dilma, nem de Temer, nem de Lula, ou de algum funcionário de carreira que tem acesso a esse cartão, porque são sempre no, no mesmo local esses gastos e eles vão crescendo exponencialmente, né? Começa com cento e tantos mil reais no Lula, depois duzentos e tantos nos cinco anos de, de Dilma Rousseff, quatrocentos mil no, nos poucos meses, Michel Temer, e mais de seiscentos mil. Nos quatro anos de Jair Bolsonaro. Algo muito esquisito. Uma lanchonete que fica na zona sul de São Paulo, a alguns milhares de quilômetros do, do Palácio do Planalto. É, ah, mas o Lula e a Dilma gastaram mais. Primeiro, a gente ainda não sabe, porque esses dados do governo Bolsonaro não estão consolidados, há ainda outros números a serem levantados. E segundo, não é uma competição. Não é uma competição de quem gastou mais tá errado, quem gastou menos, polegares para cima. Está todo mundo gastando muito do nosso dinheiro. Houve o um caso sim, sim, houve sim muitos casos de governos do PT da Dilma, uma vez fez uma parada ali desnecessária em Portugal depois de uma viagem, se não me engano, a Davos. Me ajuda aí, Ellen Não Para claro, em não Portugal seria uma razão para reabastecer. É. Aí aproveitando que estava ali, resolveu reabastecer Bom. também o estômago da tropa. Foi lá num restaurante caríssimo, fez um regabofe, custou muitos milhares de euros. No caso do Bolsonaro, o cara deu uma paradinha em São Paulo certa vez para assistir um jogo do Palmeiras. Pimba, 15 mil reais na lomba do brasileiro. Os caras gastam dinheiro como se nada, como disse a Carla aqui, como se ele não fosse de ninguém. Aliás, muitas vezes o, o homem e a mulher públicos brasileiros tratam o dinheiro que é de todos como o dinheiro que não é de ninguém. E, que, portanto, quem, quem pegar é dele. Boa oportunidade, infelizmente não acredito que será o caso, para a gente discutir essa, essa instituição... Do, do cartão corporativo, que obviamente tem de existir. Esses gastos muitas vezes são necessários, mas que estão sendo uma grande fonte de abusos contra os cofres públicos de um país que não pode se dar esse luxo. Bom, mais tarde a gente vai voltar a falar sobre política por aqui, voltar a falar sobre o cenário atual, falar sobretudo dos presos né, e da, da condição jurídica dessas pessoas, dos presos, do ex-ministro da Justiça também. Então, já, já. Só lembrando que a Mônica Bergamo está de férias. Hoje é segunda-feira, não tem a Dora Kramer, mas aí, como disse o a gente vai ter o Rodrigo Aidar nos ajudando a desvendar esses temas. Mudando de assunto e partindo para algo pesadíssimo agora, tem informação chegando do Rio de Janeiro com a Luana Bernardes, porque, Luana, mais um anestesista foi preso em flagrante no Rio, acusado de abusar de pacientes. Diga aí, Luana. Isso, Carla, é um episódio assustador, né? O médico colombiano foi preso hoje de manhã, agora de manhã, na Barra da Tijuca, na zona oeste do Rio, com mais de 20 mil fotos e vídeos de pornografia infantil. A análise desse conteúdo chamou a atenção dos investigadores porque, é, pela quantidade de arquivos né, que incluíam até bebês com menos de um ano de idade. E o homem, como você disse, também é suspeito de estuprar pacientes durante é, procedimentos cirúrgicos, né? As mulheres estavam anestesiadas e esse médico cometiu o crime a polícia agora vai fazer o levantamento de todas as unidades onde ele trabalhava para saber tentar localizar novas possíveis vítimas eu lembro que em julho do ano passado a gente teve aqui no rio de janeiro o episódio do médico anestesista giovanni quintela bezerra que foi preso após ser flagrado é, estuprando uma paciente durante um procedimento de cesariana esse episódio aconteceu no hospital da mulher em São João de Meriti, Baixada Fluminense, um grupo de enfermeiros vinha desconfiando das atitudes desse anestesista que administrava é, uma quantidade excessiva de anestésico nas mulheres. E já na primeira oportunidade que esses enfermeiros filmaram o anestesista, ele aparece cometendo o crime, foi flagrado nessa gravação. É, forçando sexo oral com a vítima completamente sedada. Então hoje temos aí mais um episódio de um médico anestesista preso não só por abusar de pacientes, né, mas também por armazenar mais de 20 mil fotos e vídeos de pornografia infantil. Nossa gente, Luana, obrigada. A gente fica assim sem entender muito bem como é que uma situação como essa acontece. Mas aí a gente estava fazendo o histórico desse outro caso que você relembrou agora, né? É de uma audácia é, esse homem, aquele anestesista que está preso é, e que, no fim das contas, se descobriu que ele fazia isso de forma é, em série, né, de forma muito frequente. Ele só foi descoberto porque, né? Ele enfermeiras tiveram é, esse posicionamento, tiveram a, tomaram essa decisão de filmar para conseguir ter provas e, assim, denunciar esse cara. Porque, no fim das contas, é um. O corporativismo é muito forte. Com todo respeito aos médicos que estão ouvindo a gente agora, não, né, é, enfim, entendam o que a gente está dizendo. Que existe uma, uma tentativa de proteção ali da categoria. É, não digo que todos, mas isso a gente sabe que sim é uma certa barreira que acaba se erguendo em torno de alguns profissionais. Agora, que há uma audácia que essa pessoa é, é de uma crueldade. Você trabalhar, você, você não. Esses, esses monstros, né? Estuprarem pessoas que estão totalmente sedadas, sem a menor possibilidade de se levantar, de falar alguma coisa, de perceber o que está acontecendo, olha. E a gente achava que era um caso totalmente fora da curva, né? Nossa, esse primeiro médico que foi preso aí no Rio de Janeiro. Mas novos casos surgirem, olha, é de fato assustador. cara, Luana, ninguém opera alguém sozinho, né? Pois é. Ninguém, part... ninguém performa uma cirurgia sozinho que esses caras estão sendo acobertados por pessoas com medo de, de denunciarem? Foram muito corajosas aquelas enfermeiras. Quantas enfermeiras e enfermeiros e outros colegas de medicina, talvez com medo de denunciarem seus colegas, estejam silenciando a respeito de casos semelhantes? É realmente um, uma coisa assustadora. Triste demais. A gente não quer acreditar, mas a gente tem que olhar com muita atenção. Luana, obrigada. Bom trabalho por aí. Igualmente. Bom, agora a gente fala do caso das lojas americanas, porque a justiça vai analisar o recurso que foi apresentado contra a decisão que suspendeu o pagamento de dívidas da Americanas. Fala, Priscila Xavier. O Banco BTG Pactual recorre à justiça contra a liminar que protege Americanas contra eventuais ações dos credores. A medida de tutela de urgência suspende qualquer possibilidade de bloqueio, sequestro ou penhora de bens da rede varejista, além da cobrança de juros sobre débitos. A liminar também suspende a obrigação do pagamento das dívidas até que a companhia avalie se entra com pedido de recuperação judicial. No recurso apresentado, o BTG argumenta que eliminar determina ilegalmente o estorno de um pagamento feito ao banco pela Americanas. Na semana passada, a empresa informou um rombo no balanço financeiro de cerca de 20 bilhões de reais. A Polícia Civil vai investigar a estudante que supostamente desviou quase um milhão de reais de uma festa de formatura de alunos da Faculdade de Medicina Essa da USP. Essa história eu vou te falar, viu? Tá bem mal contada, muito uhum. esquisita. E o Igor Caliã tem uns detalhes pra gente. A jovem de 25 anos é investigada por apropriação indébita. De acordo com alunos da Faculdade de Medicina da USP, Alicia Dude Miller Veiga teria se apropriado de 920 mil reais, que seriam usados na formatura da turma. O Daniel Winter, integrante da comissão de formatura, falou sobre os argumentos que a comissão recebeu da suspeita. Ela conta que fez retiradas do dinheiro que a gente havia arrecadado, conseguiu isso que fosse transferido para uma conta pessoal dela. Ela conta que o intuito era investir melhor o dinheiro. Segundo ela, trata-se de uma empresa fraudulenta e que. Por conta disso, ela perdeu todo esse dinheiro de alguma forma. O presidente da comissão de formatura, Alicia, ainda teria afirmado aos colegas da FM USP que gastou o restante do dinheiro com advogados para tentar recuperar parte do prejuízo, mas não teve sucesso. Por nota, a diretoria da Faculdade de Medicina da USP confirmou que foi informada de que os alunos foram vítimas de um golpe e de que os fatos estão sendo apurados. Agora, os alunos buscam alternativas para realizar a festa. Os estudantes começaram a pagar a formatura no segundo semestre de 2019, mas só descobriram o golpe na semana passada. Em um boletim de ocorrência aberto em julho do ano passado, Alicia foi acusada de lavagem de dinheiro, estelionato. De acordo com a Secretaria de Segurança Pública de São Paulo, ela fazia apostas em valores altos diariamente em uma lotérica via Pix e teria dado um golpe de 200 mil reais no estabelecimento. Será? Será? Ela caiu em um golpe? Será que ela. Ai. Pois é. Ou ela deu. Não, ou ela ah, caiu. Eu não, não, não me atrevo, Carla. Não, não né? Não dá não, não dá, não dá, gente. Com a gente. palavra polícia. É, é, é. Vamos pra Minas Gerais agora? Em liberdade condicional, o ex-goleiro Bruno vai ter que se apresentar à justiça a cada três meses. Fala aí, Gabriela Souza. O ex-goleiro Bruno Fernandes das Dores de Souza, condenado pela morte de Elisa Samúdio em julho de 2010, já está em liberdade condicional. Na quinta-feira, a juíza Ana Paula Abreu Figueiras da Vara de Execuções Penais, determinou a medida mais impôs a obrigatoriedade de comparecimento trimestral de Bruno a uma das unidades administrativas da secretaria de estado de administração penitenciária para assinar boletim de frequência e informar o endereço o primeiro comparecimento deve ser feito 30 dias após a soltura Bruno estava em regime semiaberto cumprindo prisão domiciliar desde julho de 2019 mas tinha restrição de horário para estar em casa agora ele não possui mais restrição de liberdade verdade. Continua preso o motorista do caminhão que embriagado e sob efeito de drogas causou um grave acidente em Curitiba. Gente, no sábado eu e o Fábio estávamos aqui. E aí começou a chegar a informação da redação de Curitiba que dizia isso mesmo, olha, tem um caminhoneiro que entrou na cidade e começou, a Ellen, a bater em todos os carros. Ele saía e pá, pá, pá. zigue Quem não tá Isso. vendo, ele tá zigue no meio do Essa trânsito. A informação, é. quando chegou, tava rolando ainda. Tava rolando. Tava lá aterrorizando a cidade. Foi na manhã de sábado, né? Não é assim. Ah, independentemente do, do horário e do dia da semana, mas assim, uma é. manhã de sábado ah, é. Cara, é. tem bastante gente na rua, né? E aí a gente ficou tentando montar as peças aí desse quebra-cabeça enquanto o, o fato acontecia. É, e Foi aí satisfador. o Ângelo Fire vai contar essa história pra gente. Fala, Spayer. A Polícia Civil do Paraná começa a semana ouvindo testemunhas e motoristas atingidos pelo caminhoneiro que lançou a carreta contra pelo menos 12 veículos em Curitiba no último sábado. Nilson Pedro dos Santos, de 35 anos, segue preso na Delegacia de Delitos de Trânsito, a Dedetran. O caminhoneiro disse à polícia que acreditava estar sendo perseguido, por isso, seguiu em alta velocidade por mais de 130 quilômetros no trajeto entre Ponta Grossa e Curitiba. Junto ao motorista, a polícia localizou uma porção de cocaína. E o teste do bafômetro acusou que ele havia ingerido bebida alcoólica. Ele deve responder pelos crimes de homicídio tentado, direção perigosa, dirigir sob efeito de entorpecentes e omissão de socorro. Rastro de destruição, ali, parece cena de guerra, né? Você parece. vê os carros destruídos parece. Parece e o próprio para-brisa é um desse Parece um mundo. furacão, né? É. Que loucura. Bom, e autoridades do Nepal. Agora, abrindo a nossa página aqui internacional, descartam a possibilidade de encontrar sobreviventes depois da queda de um avião com mais de 70 pessoas. Um vídeo publicado nas redes sociais mostra a aeronave perdendo altura antes do impacto. Tiago Muniz. Não há sobreviventes no pior desastre aéreo do Nepal em décadas. No total, 72 pessoas estavam a bordo do voo que saiu da capital Kathmandu e tinha como destino a cidade turística de Pokhara. O avião da companhia Yeti Airlines caiu e pegou fogo na manhã de domingo, no território do país montanhoso localizado na Ásia Central. Ainda não se sabe o que causou o desastre. De acordo com a empresa, 53 vítimas eram nepalesas. Entre os outros mortos estão cidadãos da Índia Rússia, Coreia do Sul, Argentina, Austrália, França e Irlanda. Mais de 300 agentes tentam recuperar quatro corpos que ainda não tinham sido encontrados nesta segunda-feira.